Dona Nalva tinha 50 anos quando conheceu o programa Vivendo a Terceira Idade. Hoje, com 68, se orgulha em dizer que faz parte do projeto desde a sua criação. E conta com alegria quais foram as principais transformações na vida dela. Mudou muita coisa. Eu fui para a escola, que eu era analfabeta, eu aprendi. Eu aprendi muitas coisas boas, porque já chama-se grupo de convivência. A gente é tratado muito bem pelos monitores, pelo pessoal da prefeitura. E esse grupo foi uma bênção de Deus para nós, né? Eu acabei depressão, acabei tristeza, tudo na minha vida, é tudo na minha vida. O projeto é desenvolvido pela Prefeitura Municipal de Vitória da Conquista desde 1997. Atualmente, 400 idosos participam das atividades realizadas na sede do programa, localizada na Praça Tancredo Neves. Ao longo destes 18 anos, muitos foram os serviços prestados à comunidade. Bom, o programa Vivendo a Terceira Idade, como você sabe, completou 18 anos agora em novembro. É um programa que iniciou lá em 97, né, havia uma ausência de políticas para idosos em Vitória da Conquista. E foi o primeiro a surgir, né? Uma proposta assim, pioneira. Nós começamos com apenas 2 grupos de convivência, hoje nós temos 10 grupos de convivência. Lá no início tinha 70 idosos, hoje nós temos 400 idosos inscritos. E assim, com a proposta totalmente inovadora, com várias atividades, com teatro, com artesanato, com canto coral, com grupos de convivência. Então assim, hoje nós temos esse espaço espetacular, um espaço que abriga essas pessoas que vêm para conviver, se divertir e ter momentos de lazer. Dentre todos esses serviços oferecidos aos idosos, tem um que Dona Nalva adora. Ah, eu gosto de dançar, eu gravo música, eu faço jogral, faço tudo dentro do programa. Agora manda eu dançar para chover. Já a Dona Rosilda ainda é caçula no projeto. Há 3 anos ela conheceu Vivendo a Terceira Idade através de amigas. E desde então não falta uma atividade do grupo de convivência. Eu comecei através da minha irmã, através de uma amiga que convidou a gente. E eu vinha fazer as visitas, porque eu não tinha ainda a idade. Mas só que como o meu problema de doença, né, que eu adquiri com o tempo, como eu fui aposentada por invalidez, e eu vim, para mim foi ótimo, porque graças a Deus até o vitiligo está tampando. As aulas de artesanato e também de costura, oferecidas todos os dias, são as mais concorridas. Nelas, as idosas aprendem a trabalhar com material reciclado e produzir tapetes e até roupas. Para aquelas que não dispensam um toque de beleza, um salão oferece serviços. Bom, a gente percebe que o objetivo vai sendo atingido naturalmente. Nós recebemos idosos aqui, às vezes com depressão, se sentindo sozinhos, né? E quando a gente começa a conviver e percebe assim, o andar, né, deles dentro do programa, a gente percebe uma melhoria na autoestima, na qualidade de vida, que é a proposta básica do programa, é dar melhoria de qualidade de vida a essas pessoas que participam aqui do programa. Não, jamais! E se acabar, eu vou atrás!